A Cabeça de Mulata 2 é uma das obras mais antigas da coleção do Museu Casa de Portinari. Pintada em 1935, ela foi feita a partir da técnica de têmpera, que é quando o artista mistura o pigmento a um aglutinante, tal como uma emulsão de água e gema de ovo, por exemplo. Um dado curioso sobre a obra é que, assim como outros murais da salona do museu, ela foi feita originalmente em outro ponto da casa, um antigo corredor, na época num espaço aberto, numa área de difícil visualização. Na ocasião, eram apenas estudos do artista. Hoje são verdadeiras obras de arte. No restauro que antecedeu a inauguração em 1970, esse mural e outros dois foram transferidos para a sala principal da casa. As pinceladas delicadas do artista demonstram o cuidado para a composição dos cabelos, do rosto e dos olhos da mulher. E é impossível não notar o olho inacabado da mulata. Seria essa uma indicação às mulheres retirantes que passavam por Brodowski e que marcaram a infância de Candinho? Ou Fruto da Liberdade Artística de Portinari?